Não, conheço, mas são os dois negros que eu mais amo. Obrigado. Ah, é assim que eu vou pegar. Aí sai todo. Você não corta o cabelo. Falei de duas vezes. Eu tô com outra vez. Foi. Já tem parte. Aqui, ó. Beleza, vamos ver. Cris, vai lá pra te parar. Vai dar uma mão igual ele. Esse aqui é o que eu vou fazer. Aí, você tinha que ter essas minhas. Tira a máscara dele. Qual é o nome do robô de máscara?